Bom, aqui estamos nós, minha gente. Guarulhos. O balão é um 22-20. A turma da listagem. Com bandeira. Vamos lá.
Foi só o Penny vem. Tá puxando o balão, Robinho. Acho que foi isso, hein? Não tem fumaça? Eu não tá sendo nada de pressão, hein? Come on.
Ah, meu Deus do céu. A chave do carro tá com você? Tem bola, ô Boca! Tem bola. Tem mais tudo, tem? Tem, né? Vamos trazer pra cá isso aqui, ó. Ô, vai fazer uma fogueira do caralho. Ô, puxa esse miolo pra cá, ó. Puxa esse miolo pra cá, não dá? Bota aí, cadê? Bota aqui, ó.